Salve, salve galerinha do canal Jardim Mineiro, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, é o seguinte, eu fiz alguns dias atrás um experimento com folhas da rosa do deserto, né? Onde o objetivo era conseguir enraizar a folha de rosa do deserto, porém, do modo que a gente testou, eu não tive sucesso. Eu fiz o vídeo e falei com o pessoal lá que a gente não tinha conseguido enraizar a folha da rosa do deserto. E muita gente, né, mencionou lá que era possível, que conseguiu e mostrou algumas formas lá de enraizar a folha da rosa do deserto. E por isso eu resolvi fazer mais um vídeo, né, de uma segunda tentativa. Eu vou estar utilizando o mesmo método que o pessoal tem usado aí e disse que está conseguindo enraizar a folha da rosa do deserto. E vamos ver se a gente consegue ter êxito nesse nosso experimento. Esse aqui é um pezinho de vinca, vincanã. A gente planta pela semente. Eu já fiz vídeo falando sobre ela. Eu coloquei aqui mesmo só por decoração mesmo. Agora vamos pro vídeo. Eu retirei aqui, ó, 6 folhas de rosa do deserto. E como que eu vou estar fazendo esse experimento? A gente vai estar utilizando aqui as 6 folhas de rosa do deserto e um pote desse aqui, ó, transparente. Esse pote aqui é um pote para bolo no pote ou para doce, você acha ele aí no supermercado. É um pote de plástico descartável. A gente vai estar enchendo ele de areia. Enchendo assim, né? Mas você vai colocar aí mais ou menos a metade aqui de areia. Coloca metade de areia. E eu vou fazer de dois métodos. Eu vou fazer esse aqui, eu vou deixar ele aberto. E eu vou fazer um outro experimento aqui junto com esse e usar a tampa. Vou estar colocando as folhas aqui, molhando, deixando aberto. E nesse outro eu vou estar tampando. Então vamos dar continuidade no vídeo para fazer essa segunda tentativa nossa de enraizar a folha da rosa do deserto. Acompanha aí. Então agora a gente vai estar fazendo aí, né, o nosso experimento aqui com o pote sem a tampa. Eu coloquei aqui a metade de areia fina. E vou estar colocando 3 folhas nesse primeiro pote aqui. Vou estar colocando elas assim, ó. Vou pôr em pezinha mesmo. Uma folha, duas, três. Eu não preciso enterrar muito, muito no fundo, não. Em seguida, a gente vai fazer aqui a rega. Eu vou sempre utilizar o borrifador. E a gente vai ter que manter essa área aqui sempre úmida. E o pote, você vai deixar ele à sombra, onde não pega sol direto. É apenas com um pouquinho de luminosidade, como esse quarto que a gente está aqui, ele pega bem pouco luminosidade e não pega sol direto. A gente vai sempre manter aqui essa areia úmida, todo dia eu vou vir regar ela aqui, mantendo ela úmida. O pessoal fala que uns 30 a 40 dias ela já começa a enraizar. Eu acho que eu vou mudar um pouco aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Eu vou colocar a folha bem nesse cantinho aqui, ó. Apesar de dar para pegar. Porque assim pode ser que a gente consiga ver ela enraizando. Vou puxar mais aqui. Vou colocar ela bem no cantinho aqui, ó. As três todas no cantinho. Porque se ela começar a enraizar aqui, a gente vai conseguir ver o enraizamento da folha sem precisar estar tirando ela. Se enraizar, a gente vai estar vendo sem precisar estar tirando a folha do lugar. Então essa vai ser a forma que a gente vai estar utilizando. Eu vou acabar de regar essa aqui e depois a gente vai para a segunda tentativa de germinação, que é com o potinho aqui tampado. Eu vou molhar aqui mais um pouquinho, para ficar bem úmido mesmo. Agora a gente vai para o segundo módulo de tentativa de enraizamento da folha da rosa do deserto. Aqui está a primeira forma, que é sem a tampa. Eu já enchi aqui de areia, a mesma areia. Agora a gente vai estar fazendo aqui a segunda forma de tentativa de enraizamento. Da mesma forma que o outro, eu vou colocar as folhas aqui bem no cantinho, ó. Porque assim, se ela chegar a enraizar, a gente vai conseguir ver aqui por baixo a folha enraizando. Aí não tem a necessidade da gente estar tirando, né, a folha do lugar para poder estar conferindo se enraizou ou não. A gente vai manter no mesmo ambiente, é um ambiente com pouca luz solar, sem entrada de sol direto, e eu vou estar regando ela agora da mesma forma.
Lembrando de manter sempre úmido. E do mesmo jeito, com uns 30 a 40 dias, se der certo, a gente vai estar conferindo aqui a folha enraizada. Molhei, agora eu vou tampar aqui, ó. Esse pote aqui que eu comprei, ele vem com essa tampinha aqui. Então, o sistema hermético, a gente só encaixa aqui e ele já lacra o potinho aqui, ó. Prontinho. A gente fez aqui, ó. A gente colocou as três folhinhas aqui. Cobri com um pouquinho de areia e molhei. Aqui vai estar funcionando como uma estufa. E nesse outro modo, eu vou manter ele sem a tampa. Só a folha aqui, a areia e molhar diariamente, mantendo a umidade. Hoje é dia domingo. Agora, provavelmente, em setembro, mês que vem, a gente vai estar vindo aqui conferir. Eu vou estar fazendo o vídeo, mostrando aí se a gente teve êxito ou não com esse método que o pessoal está falando que é a forma mais funcional. Lembrando que para esse teste a gente está utilizando a folha da rosa do deserto, uma folha mais velhinha, porque a folha nova diz que não consegue ou é mais fraco a possibilidade dela estar enraizando. Então é isso. Quem gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva em nosso canal se você ainda não é inscrito, compartilhe com os amigos, fique com Deus e até o próximo vídeo. Valeu! E tchau, tchau.